Beleza. Preciso achar quem tá no comando. Mas posso reabastecer no meu depósito antes. E pode valer a pena dar uma olhada por aí. É o Eren de ali. Ah, pelo visto, já bebeu demais. Você tá de mau humor, é? Culpa das costelas quebradas. Certo. Porque foi isso que molhou a sua forja. Anima, pai. Tem uma muralha de pedra entre você e o Senect lá fora. É você que manda por aqui? Ah, desculpe. Não. Esse seria o comandante Nozar. Eu sou o Lawan, o segundo em comando. Então, o que traz a Eloy dos Nora até Ocasia? É sobre a embaixada. Ela precisa acontecer para eu poder ir pro oeste. E agora, já que o erudito Vuad está aqui, não temos mais nenhum empecilho. Sim, o clérigo do sol. Chegou aqui esperneando e chorando a reboque da escolta. Parece que gosta muito dos pergaminhos. Mas a embaixada continua adiada. O comandante Nozar sinalizou que estamos prontos, mas os delegados Tenect ainda não soaram as trompas. Tudo bem, então. Podem me deixar entrar. Tenho assuntos para tratar com eles. Não tenho dúvida, mas não posso mesmo. Ordens do comandante. Normalmente os portões estão abertos para todos que ousarem sair. Sucateiros Osseran, alguns Karja mais bravos. Só que ninguém pode passar antes de uma embaixada. Serão reabertos quando os Tenect se forem. O que acontece nessas embaixadas exatamente? Basicamente, comércio e negociações. Os Karja oferecem comida e equipamento. Em troca, os Tenect devolvem itens pessoais tomados dos soldados Karja mortos durante os ataques roubos. Porém, essa embaixada em particular é um caso especial. Porque os Tenect estão entregando um antigo prisioneiro, né? Um soldado chamado Fachav? Ah, você soube. A troca deixou todos muito nervosos. Você nunca sabe se uma embaixada vai bem até que ela tenha quase terminado. Você disse algo sobre delegados Tenect. Quem são eles? São os guerreiros de elite da tribo. Antes de cada embaixada, eles chegam com um contingente de soldados de cada um dos três clãs. Então, durante a conferência, os delegados negociam em nome dos líderes. E por negociar, eu quero dizer que eles encaram nossos clérigos até eles cederem. O Paíbe aqui ficou cara a cara com eles pela primeira vez na última embaixada. Voltou encharcado no próprio suor. Era um dia quente, senhor. Pois é, era mesmo. Onde está esse comandante Nozar, então? Se foi ele que mandou fechar os portões, vou convencê-lo a abrir para mim. Eu levo você até ele, mas eu tenho que te avisar. O comandante não gosta de quebrar protocolo, especialmente quando já está estressado. É o que vamos ver. Por aqui. Tem tido muita atividade por aqui. Os Tenect destruíram tudo durante os ataques roubos. 2 anos de trabalho. E ainda falta muito para arrumar. A interrupção do trabalho em Minéria quase paralisou a reconstrução. Só que uma certa Nora botou eles para trabalhar. E eu só dei uma mãozinha. Ah, claro, eu tenho certeza que o Ovand ficou feliz. Com licença, soldado. Senhor? Lá está o comandante. É melhor se preparar. E boa sorte. Por que o Rei Sol acha que podemos fazer paz com esses bárbaros? Eu não. Como fazer uma embaixada com uma tribo que não governa nem o próprio povo? O que mais você pode esperar dos bárbaros? Ah. Eloy, não é? É. Aquela que liberou o caminho pra você? Essa, Eloy. Apreciamos seu serviço. Nós estamos prontos para iniciar a embaixada. Não acabou de dar o sinal? Os dois lados precisam sinalizar. Enquanto os Tenect não soarem a trompa, esperamos. Sim, quando ao primeiro nascer do sol... Cala a boca. Qual o problema? Os Tenect são uma tribo composta de 3
clãs. Quantos estandartes você vê? Vão ficar esperando? Vão ver o que aconteceu. Esse aqui não é um canto esquecido do leste de onde você veio, Nora. É o oeste proibido. Se você não gosta, volte à Meridiana e registre uma ficha. A Meridiana que eu salvei, é? Isso mesmo. Ninguém vai passar pelo portão até que o terceiro clã chegue e a trompa Tenecth tenha soado. Nem mesmo a salvadora de Meridiana. Bom, obrigada. Mas já esperei tempo demais. Hora de ir. Absolutamente não. A embaixada depende da aderência diligente a... Não ouse tentar! Não vai me convencer. Alguém se aproximando! Numa máquina! Abram os portões, por favor. Não deixem ela passar pelo portão! É uma ordem direta! Desculpe, não pode. Senhor, é a salvadora. Não me importo se é a própria rainha Viúva. Os portões estão selados até aquela trompa soar. Tô sendo educada. Eu não sei o que fazer. Oi, vó. Oi, Ed. Ordens são ordens. Ah, o de sempre. A Eloy quer alguma coisa, Abram tem gente atrapalhando os ela. Portões. Não vai rolar. Já chega! Prendam-na! Essa eu vou querer ver. Ataque de apoio? Estou preparado. Aí, Nozar! Teu idiota desgraçado! Você acha que tem autoridade para manter essa porta fechada na cara da salvadora de Meridiana? O que você acha que o rei Salavad vai fazer quando souber o que você fez? Te promover? Deixa ela passar. Para salvar o mundo. Esqueceu alguma coisa, Meridiana? Olha, Varl... Não importa. Cheguei na hora certa. Então essa é a tribo que Marad falou, os Tenecth. Precisamos de permissão para ir a oeste? É, acho que vai ser melhor se eles não tentarem me matar o tempo todo. Mas essa embaixada nem aconteceu ainda. Vamos simplesmente invadir? Chega de política. Chega de espera. Olha, pelo menos agora você tem recurso. A linha que separa o leste do oeste. Quem cruza, morre. Espera aí. Vamos com calma. Ninguém passa pelo vale até que soe nosso sinal. Esse foi nosso acordo com os Karja. Não sou Karja. Eu vim por conta própria pedir um salvo-conduto. Mas eles abriram o portão para você, não abriram? Qual é o propósito dessa violação? Por que estão mandando uma jovem? Eles querem negociar ou não? Os Karja não são confiáveis. Isso é fato. Esquece os Karja. Não tenho relação com eles. Eu preciso ir pro oeste para salvar vidas. Inclusive as suas. As únicas vidas que podem salvar são as suas. Basta ir embora. Já! Espere! Ela tá falando a verdade sobre uma coisa. Ela não é Karja. Ela é uma Nora do leste selvagem. E se ela quer salvar vidas, não vale a pena ouvir? Deixa eu falar com ela. Um último favor a um colega delegado antes de me levarem. Uma Nora ruiva e destemida. Você deve ser a tal salvadora de Meridiana. Apenas Eloy. Eu sou o inabalável Fachave.
Ex-membro do Alto Comando Kaja, último do Exército do Sol Poente. Você é o Fachave? Eu tenho uma mensagem do Avad. Ele espera você em Meridiana, que é o seu lugar. Avad sempre foi cordial. Minha curiosidade por você aumentou agora que eu sei que tem a confiança do Rei Sol. Mas esse tipo de associação com os Kaja pode prejudicar você aqui. Como costuma acontecer comigo. Como pode ver. A tensão está alta. Essa embaixada é assunto delicado. Vão me levar de volta ao solar, gesto que poderá ajudar a aplacar rancores dolorosos. E agora chega você, sem aviso. Eu não vim causar problemas. Só preciso ir pro oeste. Se você diz, talvez eu possa ajudar. Mas preciso de um motivo. Além de alguma garantia de que não vou me arrepender. Como você se envolveu com os Tenekf? É uma história e tanto, mas não é curta. Mas imagino que não tenhamos para onde ir antes da embaixada começar. Quer mesmo ouvir a história? Acho que temos tempo. Pois bem. Marchei com os invasores do Rei Sol Jiran quando vieram ao oeste tentando moderar seus piores impulsos. Eu falhei, é claro. Eles cometeram atrocidades inefáveis, obrigando os Tenekth a agir. Quando eles dominaram nossa posição avançada nas areias de Sinabre, eu fiquei para trás ajudando no fim da evacuação. E me prenderam. Eu não facilitei para os meus captores, é claro. E pagaram na mesma moeda na viagem à capital. Eu perdi tanto sangue que eu parecia um cadáver quando me jogaram diante do chefe Recaro. Achei que minha morte era certa, então eu acabei apelando para o desespero. Então o que você fez quando se viu diante do chefe Tenekf? Eu estava bem atento enquanto os Tenekf me arrastavam. E eu ouvi murmúrios sobre um tipo de prova de combate que eles louvam. Então, quando me jogaram aos pés de Recaro, eu exigi esse ritual, chamado Kurut. Achando que podia pedir um prêmio se vencesse. Minha vida ou a liberdade. Os outros Tenekf riram, mas Recaro o silenciou. Então seu olhar recaiu em mim. Ele claramente gostou da engenhosidade. Ele permitiu que eu participasse do Kurut. Nem sabia o que me aguardava. Você disse que Kurut é uma prova de combate? Isso. Mas não é uma prova comum. Ele não coloca um homem contra outro, não diretamente. Nele, os combatentes enfrentam máquinas em uma grande arena. E só os mais fortes sobrevivem. Acredite, não é fácil encarar uma máquina desembestada enquanto a multidão ao seu redor grita por sangue. Eu sei mais sobre isso do que você pensa. Sabe? Então tenho meu respeito. Como você, eu sobrevivi e ganhei minha recompensa. Eu esperava a liberdade, mas ela não estava a prêmio. Só a servidão ao chefe. Você acabou servindo o chefe Tenekf. Vencedores do Kurut têm que servir o chefe como delegados. Mencionou essa palavra antes. O que quer dizer? A palavra em si se refere a um tipo de espírito protetor do passado distante. Na prática, os delegados são agentes da lei de Recaro. Parte magistrado, parte juiz, parte carrasco. Conquistei meu espaço e servi como a honra exigia. Mas muitos Tenekf cuspiam no chão que eu andava. Ou fizeram. Pelo menos até eu começar a deitá-los no chão e esfregar suas caras no cuspe. Eu que não vou dizer que tá errado. Como você bem reparou, a violência é a língua nativa dos Tenekf. Tem que dominar para sobreviver. A verdade, porém, é que os Kaja também a falam. Mais do que deveriam. Não culpo os Tenekf por odiá-los. Então você ainda é Kaja? Parte de mim. É sim. Sempre.
Mas há qualidades a se admirar nos Tenekath. Principalmente no chefe. Ouvi histórias sobre as coisas antes do seu reino. Três clãs sempre em guerra, cortando as gargantas uns dos outros. Hekau e os delegados construíram uma paz delicada. Agora contempla o futuro. Quem sabe... Talvez esse futuro inclua uma cooperação com os Karja. Os Karja falam do Hekau como se fosse um monstro. Os Karja são compelidos a demonizá-lo, nem que seja pelas derrotas em batalha. É verdade, ele é temível. Quando eu o vi, achei que ele fosse me esfolar vivo. Mas ele não é um tirano sanguinário como era o Rei Sol Louco. Acho que se tiver a sorte de poder conhecê-lo como eu tive, descobrirá que só quer o que é melhor para o povo dele. Espero que fale com ele. Gostaria da sua história. Muito bem. É a minha história. É a primeira oriental a ouvi-la, mas não a última. Os Karja precisam saber o que eu sei. É. Seu jeito de falar dos Tenekth é bem diferente do jeito deles. Nunca tinha visto marcas assim em alguém da tribo Karja. Os Karja vêm tinta como decoração. Para os Tenekth, é muito mais. Uma cantilena de feitos. Registro de inimigos vencidos. Pelo visto, você venceu muitos deles. Eu lutei em várias batalhas. Mas sinto que a minha vida, como minhas marcas, está apenas pela metade. Esse mostra meus feitos marciais. Antes de morrer, queria ver a outra metade marcada com os louros da paz. Tá feliz por estar voltando à Meridiana? Ah, eu admito que não reclamaria de dormir em uma cama de plumas, nem de tomar os vinhos dos vinhedos do sul. Mas tenho outro objetivo em mente. Como alguém que conhece os Tenekth e os Karja, eu estou numa posição especial para falar a favor de ambos. Se o Rei Sol Avad for receptivo, espero estabelecer uma paz duradoura. Os Tenekth não parecem muito pacíficos. E não são, via de regra. Mas os tempos estão difíceis. O chefe Hekau sabe que a sobrevivência exige mudança. Mesmo que a mudança exija pôr de lado séculos de guerra. Perguntou o motivo do salvo-conduto. Eu te digo, mas não vai gostar de saber. 6 meses atrás, o mundo quase acabou em Meridiana. A ameaça ainda existe. E tá ficando pior a cada dia, muito pior. Causando tempestades, envenenando a água, enfurecendo as máquinas. A origem disso tudo foi pro oeste. Eu sou a única que pode detê-la. Eu vi todos os sinais. Ouvi contos sobre coisas inacreditáveis em Meridiana. Um exército de demônios vencido pela campeã de cabelo ruivo. Acho que acredito em você. O fardo da sua tarefa está estampado no seu rosto mais que qualquer marca minha. Vou lhe dar isso aqui, que será a prova do seu direito de viajar por terras Tenekth. Uma tarefa tão importante. E vão só vocês dois? Ouça o que um aspirante a diplomata tem a dizer. Aliados são essenciais. O chefe Hekau conhece o Oeste melhor que ninguém. Talvez ele te ajude. Ele pode parecer muito intimidador, mas não se engane. É um homem de palavra. Talvez. Se precisar. A escolha é sua. Você vai encontrá-lo no palácio, além das montanhas a sudoeste. Diga que eu a enviei. E ele há de ouvir. Atenção! O estandarte do Clã do Céu. Delegados, não foi fácil, mas trouxe o Clã do Céu comigo. E o comandante? Não. Só convenci uns poucos. Ele ainda não sabe que saímos. Temos bandeiras de todos os 3 clãs. Se tiverem menos do Clã do Céu não faz diferença. Ele tá certo. Soa a corneta. O que houve? Nem
todos os Tenekv concebem a ideia de negociar com os Kaja, mas temos o suficiente para começar. Então eu já vou indo. Não. Os outros delegados não vão permitir. Você queria passar, você vai. Depois da embaixada. Os Kharja estão abrindo os portões. Como o Sol nasce sobre a Terra em guerra, também pode se pôr sobre a Terra em paz. Hoje é um... Atenção, delegados! Os que se chamam de Tenek! Regala. O maior erro do chefe Rekkar. Ele devia ter matado ela. Vocês esqueceram que nosso povo nasceu em sangue. O sangue dos Kharja. E agora prometem suas lanças a um chefe que conspira com o inimigo. Rekkar traiu todos nós. Essa embaixada é prova. E vocês, delegados, também são cúmplices. Por isso, eu os condeno à morte. Precisa de mais que uma ameaça banguela para intimidar a gente. Exilada. Cavalgando máquinas. Onde aprenderam a fazer isso? Silence. Vashav! Venha conosco já ou nunca mais. Arqueiro, lancem fogo! Se protejam!
que aconteceu? Consegue ver? É só a gente agora. Ei! Chega aqui pra ficar duplo! Lanceiros! Vão pro centro! Se preparem! Fica na cobertura! Arqueiros na elevação! Viram a gente? Lá vem eles! Chega! Vocês, forasteiros, vou esfolar os dois! Chefe, eu te peço a honra deste desafio.
Concedida. Analisá-lo. Posso quebrar esse escudo se eu causar dano suficiente. Desafio honrável. Você fez por merecer sua vida. Companheiros, marquem este dia. Hoje vocês dizimaram os delegados, destroçaram os Karja. Começa a nossa guerra com o recado. Chegou! Já! Leva ele para o acampamento. Já! Você consegue andar? Você vai seguir adiante sozinha, não vai? Então eu acompanho o Erend. Por enquanto. Vamos. Eu te levo de volta para o forte. Hora da sucata, rapazes. Não é muito resistente, mas acho que consigo usá-lo para planar. Eloy. Ainda estamos tentando dar um jeito no caos. Parece que os Tenect estão metidos numa guerra civil. É por aí mesmo. Os delegados não esperavam o ataque da Regala. E a delegação Karja inteira foi morta.
Nozar, Voades, Fachave. O massacre. O que você vai fazer? Eu preciso ir pro oeste. Com sorte, esse salvo-conduto ainda tá valendo. Pela minha missão, eu cruzo o território Tenekf se for preciso. Então você tem uma longa jornada pela frente. Isso aqui é só o limiar do Oeste Proibido. O território dos Tenekf fica depois das montanhas, no limite de Sonora. Terra da tribo Utaru. Esse território não é Tenekf? Isso tudo aqui fora? Não, é terra de ninguém. Era pra ser território neutro. Só que, obviamente, essa regala ignorou isso. Os rebeldes dela vieram do norte, com todas aquelas máquinas que cavalgaram. Devem ter acampado por aquela direção. Os rebeldes montavam presa bravas. E tinha presa bravas no vão. Então você está dizendo que os rebeldes soltaram eles no vão? Como é que seria possível? Eu não sei. Mas vale a pena investigar. Enquanto cuida disso, há vários Karja e Osseran que saíram para o oeste antes dos portões fecharem para a embaixada. Talvez você possa dar uma olhada neles. Vê se eles estão bem. Eu vou ficar de olho. Tem algum pescoção perto daqui? Um pescoção? Tem aquele, bem ali, perto da fronteira Utaru. Mas por que... Difícil de explicar. Vai me dar uma visão melhor da área. Se você diz. Tem mais alguma coisa que eu posso fazer por você? Acha que os Karja vão retalhar as ações da regala? Assim vocês entrariam em consenso com os Tenekf. Uma expedição do exército Karja ao oeste poderia ser considerada como o começo de outra invasão. O rei Solavad não vai arriscar. Dito isso, não podemos mais deixar que nos peguem de surpresa com um ataque desses. Sinto muito por Nozar e Voades. Pelo menos o Nozar caiu lutando. Já o Clérigo do Sol... Bom, ninguém merece morrer daquele jeito. Cuidarei para que recebam os ritos funerários corretos. É o mínimo que eu posso fazer. Sobre o Fachave. O sujeito foi capturado pelos Tenekf. Sobreviveu por anos nos ermos do oeste só para morrer à beira do solar. Foi um fim cruel para um bom soldado. Os planos dele eram outros. Ele pretendia promover a paz duradoura entre os Karja e os Tenekf. Agora é tarde demais. O que vão fazer com ele? O corpo será levado de volta à Meridiana. Como primo do Rei Sol, será sepultado com todos os ritos e honras oficiais. O sonho de qualquer soldado. Fachave considera regala uma rival. Alguém que o chefe deveria ter matado. ele deveria mesmo. Ela é claramente uma ameaça. O ataque dela foi coordenado e preciso. Até você conseguir atrapalhar, aliás. Eles conheciam bem a área. E eles também sabiam que o Fachave seria entregue na embaixada. Se os Tenekf foram surpreendidos, ela deve ter passado meses juntando um exército em segredo. Eles só podem ter acampado aqui perto. Em algum lugar onde aguardaram até o momento certo de atacar. Então o território Tenekf fica no oeste distante. O que devo encontrar pelo caminho até lá? Como eu disse antes, tem uma vastidão de ermos chamada de Terra de Ninguém. E aí as fazendas dos Utaru. Depois disso, tem os Tenekf. O território deles é dividido em três clãs. Deserto, Paixio e Céu. Certo. Eu vi as bandeiras da embaixada. O clã do deserto é o mais próximo. Muito violento. Onde todo mundo enxerga um ermo hostil, eles veem um desafio a ser dominado. Em algum lugar além do deserto, fica a capital da tribo e os territórios dos dois outros clãs. Você não parece ter certeza. Eu só ouvi histórias. Durante os ataques rubros, o exército Karja tentou avançar pelo território Tenekf. Mas os clãs unidos se revoltaram contra os Karja. Rechaçaram-nos de volta até o vão. Então ninguém além dos Tenekf sabe o que existe além do deserto. Talvez os eruditos saibam, lá em Meridiana. Aquele monte de pergaminhos tem que ter alguma coisa útil. Você mencionou a tribo Utaru. A terra deles fica no caminho até os Tenekf a oeste? É isso mesmo. Sonora é o lar deles. São um pessoal pacífico, pelo menos comparado aos Tenekf.
mais voltados à agricultura do que à guerra. É difícil imaginar como lavradores sobrevivem no Oeste Proibido. Não se iluda, eles têm uma forma de selvageria própria. Quando os Karja foram rechaçados nos ataques rubros, os guerreiros Utaros perseguiram pelos campos de Sonora em chamas. O Rei Sol já fez diversas ofertas de paz para eles também, mas até agora, eles rejeitaram. Se são tão pacíficos, por que a recusa? Eu não sei. Dizem que eles têm os próprios problemas a resolver. Parece que escassez de comida. Faria sentido estarem abertos ao comércio, mas... não. Só querem ficar sozinhos. Essa seria a terra de ninguém? É isso mesmo. Os Tenecta atacavam qualquer um que passasse além de Ocásia. Só que depois que Avad derrubou o Rei Sol Louco, ele estendeu ofertas de paz a todas as outras tribos. Os Tenecta concordaram com uma zona neutra como parte das negociações. Gente dos Karja e Oseran andam explorando a região desde então. Mas agora parece que a Regala e seu exército rebelde surgiram. Bom, eu nunca chamaria de segura a terra de ninguém. Nem na Calmaria. As ruínas antigas a sudoeste são testamento disso. Resquícios de alguma guerra esquecida. Disse que outros saíram quando os portões foram abertos antes. Tipo quem? Enfim, além desses sucateiros que acabaram de passar, também saíram dois outros grupos de exploradores Oseran. Eu até vi dois eruditos Karja numa jornada a sudoeste com uma turma Oseran. Eu não sei se eles são muito corajosos ou só imprudentes. Eu preciso ir embora. Lhe desejo sorte. Os portões sempre estarão abertos, caso queira retornar. E não se preocupe com seus amigos. Logo eles estarão bem. Eu agradeço. Que o sol cuide de você, Eloy. Espero que encontre o que procura.